gente me pede para eu fazer o tu pela minha penteadeira atualizado. Então o vídeo de hoje vai ser sobre isso. Eu vou mostrar para vocês a minha penteadeira. Eu já gravei um vídeo aqui no canal mostrando ela. O link vai estar aqui em cima nos cards, mas ela mudou um pouquinho, a decoração tá diferente e eu vou mostrar ela para vocês. Então, vamos lá. Eu vou começar a mostrar para vocês essa parte. E gente, aqui era o meu canto de estudos. Só que agora eu tô estudando em outro canto, que eu já gravei vídeo aqui no canal mostrando e o link vai estar aqui em cima nos cards para vocês verem. E aí eu estudava aqui antes, então aqui tem um espaço aqui para escrever. Às vezes eu escrevo uma coisa ou outra aqui, redação, essas coisas eu faço aqui, ó. E aí aqui tem o meu livro, Quero Ser Uma YouTuber, o meu novo livro, que eu escrevi junto com a Camila Piva. E, gente, eu quero falar pra vocês que ele já está em pré-venda, e na pré-venda online da Saraiva, se você comprar lá, você ganha esse botão. Olha que fofinho. Quero Ser Uma YouTuber. Eu gostei muito. E é muito legal. Gente, aqui tem um espelhinho que tem escrito Vai Lá e Arrasa. Ele é muito bonito. Aqui tem um grampeador, não tem nada dentro pra grampear, mas é que eu acho bonitinho, eu ganhei de uma seguidora e eu deixo aqui. Aqui é uma caixinha que virou um porta-trecos, tem um espelhinho aqui, mas aqui dentro tem um monte de coisa, tem imã, um monte de besteira, sabe? Aqui é um porta-retratos em forma de coração e ele é tipo que um globo de neve. Eu ganhei de uma seguidora também. E veio com essa foto de Paris e eu deixei porque é lindo. Olha que legal. Aqui tem um copo que eu ganhei no Amigo Secreto de YouTubers Mirins. Eu ganhei do Luan Novitch, que é o tio da Manuela Antelo. Muito obrigada, Luan. Gente, aqui tem o meu nome. Olha que bonitinho. Eu ganhei da minha amiga Cláudia e Yasmin. E é bem fofo, gente. Eu gosto muito. Cheio de pérolas. É muito lindo. Isso daqui é bem antigo. Eu lembro que eu comprei em Itajubá, quando eu morava lá ainda. E foi logo no início, quando eu me mudei pra lá. É bem bonitinho. Eu usava pra bonecas, mas na verdade ele é um porta-joias, ó. Aqui dentro. É pra brincos. E aqui também, ó. Brincos e pulseiras. Tá meio desorganizado, então não vou mostrar muito, gente. Aqui, ó. É bem fofinho. Tem esse daqui de Paris, que é pra colocar anéis e brincos, colares, o que você quiser. Isso aqui é bem legal. Tem aqui a Torre Eiffel. E aqui as cores da bandeira da França. Aqui tem um bichinho do McDonald's, que eu acho ele bem fofinho. Deixo aqui. E aqui são os meus pincéis de maquiagem da Sigma. Ó. Eu ainda não usei muito porque eu tenho outros pincéis e eles ainda estão servindo. E eu não quero estragar esses aqui porque eles são muito lindos. Mas em breve eu já vou usar eles. Ó, que bonitos. Eu gosto muito dessa embalagem deles, esse cantinho para guardar. Eu adoro essa cor azul. Aqui é uma caneca do Instagram que eu comprei lá em Itajubá também. Olha que bonita. Say cheese! E aí aqui tem um monte de pincéis e são esses que eu tô usando no momento. Pincéis de maquiagem. Eu não uso muito, muito maquiagem, mas quando eu uso são esses os pincéis que eu uso. Aqui são lápis de olho. E tem uns até fechados, gente. Porque eu não uso muito. São coloridos, ó. É bem legal, só que eu não uso muito mesmo. Mas eu deixo aqui, porque, sei lá, um dia eu posso querer usar. Aqui é um canto onde eu coloco maquiagem e acessórios. Aqui tem óculos escuros. Esse é um óculos espelhado. Aqui tem um óculos da Monserrat. Olha que bonitinho da agulha. Esse daqui é de coração. Esse daqui também é da Monserrat. Esse daqui é mais do estilo da Claudine. E esse daqui é do estilo da Laguna, ó. Eu gosto muito deles. Aqui tem relógios, ó.
E tem um colar aqui também, vários colares. Aqui são caixinhas com colares também. E aqui também vários colares, presilha, essas coisas. Aqui eu tenho esse laço de cabelo. Tenho brincos. Olha que bonitinho esse daqui. Eu nunca usei esse, eu quero usar. E também tem um de boca. Aqui tem vários grampos de cabelo. Isso daqui, gente, olha que fofinho. É um prendedor. Aqui tem um botão do Muesli. E aqui um presente que a minha avó me deu. Um beijo, vovó. Ó, aqui tem um monte de pulseira. Aqui tem anéis e outras coisinhas que eu guardo dentro dessas caixinhas. E aqui, ó, gente, essa pulseira é muito legal, de pedra. Eu gosto muito dessa. Tem essa daqui que tem os 10 mandamentos. Muito bonitinho também. Quando eu vou pro Rio de Janeiro, no aeroporto, tem uma loja onde vende pedrinhas e tem um monte de coisa legal. Eu adoro esse tipo de loja. Essa pulseira tem várias pedras brasileiras, olha que linda. A minha favorita é essa. E aqui, ó, tem um mapa do Brasil. É muito bonita essa. Tem outra aqui, ó. Eu gosto muito desse tipo de pulseira. Aqui tem uma base. Eu não uso muito essa, porque ela é um pouco mais escura que a minha pele, mas eu tenho ela também. Aqui tem protetor solar com cor. É como se fosse um BB cream, só que é um protetor solar mesmo. E aqui é um protetor solar normal. Aqui tem blush, tem sombras. Aqui tem mais sombras. Aqui tem um corretivo que eu preciso jogar fora, porque não tem mais nada dentro. Mas, ei, quem sabe eu posso fazer alguma coisa com isso daqui? Coloquem aqui embaixo nos comentários ideias do que eu posso fazer com isso daqui. Tem várias coisas legais que dá pra fazer. Tem como fazer lip balm, um monte de coisa. Então coloque aqui embaixo. Bom, aqui também tem um hidratante pras mãos, que eu ganhei de uma seguidora. E aqui tem vários batons, tem máscara de cílios, tem batom, gloss, batom. Esse aqui é muito legal que eu ganhei de uma seguidora, que ele é 24 horas e ele muda de cor, gente. A cor dele não é essa cor aqui. É muito legal, deixa eu mostrar. Tá vendo? É bem legal esse batom. E aqui tem vários gloss. Ó. Tem esse daqui que é de pincel. Tem esses três que são roll-on. Aqui também tem de pincel menores. Aqui é um batom com glitter, gente. Olha que legal. E ele fica com glitter na boca. Ele é muito lindo. Aqui tem mais gloss. Aqui é só de gloss e batom. Aqui tem lip balm. Aqui é só de lip balm mesmo. Esse aqui é o lip balm do Jelly Belly. Nossa, minha boca tá bem vermelha agora, olha. Já mudou um pouco a cor. Bom, aqui é do Jelly Belly. Tem o cheiro de Jelly Belly mesmo, só que de Jelly Belly bom. Não de Jelly Belly ruim. Imagina se tivesse o cheiro. Aqui tem outro. Muito bonitinho, ó. Que é assim. Ele tem um cheiro meio que de menta. Não sei explicar. É bem bonitinho. E aqui tem quatro lip balms, que são tipo gloss, da Disney, que a minha tia Ju me deu. Um beijo, tia Ju. Aqui é da Minnie, do Mickey, Pateta e o Pluto. Eles têm glitter também, é bem bonitinho. Esse daqui é um pote de sorvete. É bem bonitinho, ó. Sorvete de chocolate. Aqui tem um que é anel. Só que eu não uso como anel mesmo, não. Que brota.
Aqui tem o de boca. Esse daqui é bem clássico. Esse daqui eu ganhei da minha tia Ju também. Isso daqui é uma bonequinha russa. Olha que fofa. Eu gosto muito, muito, muito desse. Eu ganhei esse daqui de uma seguidora. E esse daqui da minha tia Kekel. Um beijo, tia. E esse daqui tá lacrado, porque eu ainda tô usando esse. Deixa eu abrir pra vocês verem. Ele é muito fofinho. E aqui, ó, gente, esse canto é de sombras. Tem essa paleta da Barbie. Tem essa daqui que é da Andresa Goulart. Isso daqui é um pore. Ó. Que é como se fosse um primer. E aqui é um BB Cream da NYX. E aqui são coisinhas de unhas, ó. Essa outra gaveta tem um monte de papel, caderno. Tá meio desorganizada, então não vou mostrar muito bem pra vocês. Mas aqui, ó, caderninho, cola, caderno, tesoura. Essas coisas tem giz de cera. Tudo pra escrever mesmo. Aqui é mais a gaveta da bagunça. Então, pessoal, foi esse o tour pela minha penteadeira. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo monstruoso e eletrizante para todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo. Deixe o seu like e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito.